Hoje, a equipe do programa faz um diagnóstico do registro civil de nascimento no Brasil. Descobrimos histórias inusitadas, como a de um morador de Quilombo, no norte de Minas Gerais. Ele reconheceu oficialmente a filha só depois de 27 anos. Em São Paulo, os oficiais de registro civil criaram até um museu para guardar documentos de brasileiros ilustres. Tem histórias relacionadas ao presidente da República e aos jogadores de futebol. A nossa equipe visitou igrejas que arquivam batistérios, o documento que foi, durante muito tempo, o único registro oficial de nascimento dos brasileiros. Até o Braddock vai estar no programa de hoje. O herói de filmes americanos serviu de inspiração para que este policial procurasse a Justiça de Minas. Ele é o Braddock brasileiro. Tudo isso você vê no programa Justiça em Questão de hoje, que começa agora.